Bir! Saio da jaula, morto! Bir! Bir! Hora do show! Vai começar, todos juntos. Treino. Visitar o mundo de Jake, que seu amigo. Porra! Diversão é aqui. Hora do show, porra! Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro, porra! Não é água com músculo! Tá saindo da jaula o monstro, porra! Isso aqui sim! Aqui nós constrói fibra, caralho, rapaz! Tá chegando no céu! Não é água com músculo! É 37 anos, caralho! Bora! Bora! Isolados!